Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vocês já comeram arroz assim, ó? Com quiabo e carne moída, uma refeição, gente, numa panela só. Então não pula esse vídeo, assiste aí o passo a passo até o final que eu vou te ensinar a fazer essa maravilha de almoço ou janta. E o melhor, sem sujar aquele monte de panela. Vou mostrar para vocês o que que a gente vai precisar. Então, bora lá. Com poucos ingredientes, tá bom, gente? Comida simples. Aqui eu tenho quiabo. Aqui eu tenho 2 copos de arroz de 200 gramas. Aqui eu tenho 1/2 quilo de carne moída. Aqui eu tenho a cebola raladinha. E aqui eu tenho 5 dentes de alho. 5 dentes de alho também raladinho. E aqui eu tenho alho também, gente, só para dar um gostinho. Alho, mas aí o tempero eu vou deixar a gosto de vocês, tá bom, gente? Então, para começar, eu já lavei o quiabo, já sequei. Então, a gente vai começar a picar esse quiabo aqui. Uma comida rápida, fácil e simples de fazer. Então, eu vou tirar as coisas daqui para ter espaço para mim poder picar o quiabo, os quiabos. Olha, gente, eu vou cortar a pontinha aqui, ó. Quiabo. E essa outra pontinha aqui, ó, porque esse pedaço aqui é duro, não serve para comer. Aí eu vou tá picando em pedaço maior. Eu não quero ele muito pequenininho. Aí eu vou cortar em pedaços grandes. Comidinha rápida, gente. Fica muito gostoso, simples. Não vai ter que lavar aquele monte de panela. Ó, isso aqui eu vou deixar grande assim. Vou só dar uma repicada aqui, ó. Que eu quero ele maior, maiorzinho. E olha, gente, para quem não sabe limpar o quiabo antes de fazer, é muito simples. Primeiro a gente passa as costas assim da faca no quiabo, eu faço assim para tirar aquele espelhinho. Ou também você pode estar pegando papel toalha e esfregar no quiabo, que aí você tira aqueles. Fica tipo um espelhinho mesmo, faz assim com as costas da faca, ó. Bem de levinho, dá tipo uma raspadinha nele, né? Aí depois eu lavo, seco com papel toalha, bem sequinho, porque aí ajuda na hora de diminuir a baba, pra gente tirar a baba do quiabo. E agora a gente vai lá pra panela pra dar uma fritada aqui nesse quiabo. Aqui eu vou colocar um pouquinho de azeite, você pode estar colocando aí óleo, o que você usa aí. Para fazer sua comida. Não pode parar de mexer, viu, gente? Pra não queimar. Só mesmo para ficar tirando a baba dele. Aqui nessa leiteira eu coloquei água para esquentar. Aqui tem 400 ml de água, viu, gente? Para 400 gramas de arroz, ou seja, 2 copos de 200 gramas de arroz. Então a gente vai precisar de 400 ml de água, porque eu não quero que o arroz vire papa. Agora, se você gostar do arroz mais papadinho, aí você pode acrescentar do seu gosto aí. Você vai colocando aos pouquinhos até chegar no ponto que você quiser. Deixei por 3 minutinhos aqui o quiabo. Refogando. Olha, vou deixar aqui reservado. Vou deixar aqui no cantinho. Olha só, que bonito que fica. E nessa panela, tô colocando aqui um pouquinho de banha. Mas aí você faz sua comida com óleo, você coloca aí o que você tem costume de colocar.
E agora eu venho aqui com a carne moída. E a carne moída, gente, ó, a gente tem que mexer ela muito bem, pra não ficar aquelas folhotinhas. Ó, a gente já desmancha ela aqui agora, pra não ficar pelotinha. Vai mexendo. Até ela se separar. Então, nesse processo aqui, você tem que ir mexendo até ela ficar bem soltinha, sabe? Pra não ficar aquelas pelotinhas. Muito facinho de fazer, gente. Você fazendo seu almoço de domingo. Em uma panela só, você faz uma comidinha deliciosa, saborosa, pra toda a família. Aí o temperinho, gente, vocês fazem aí no gosto de vocês. Vou deixar os temperos aí a gosto de vocês. Minha água que já ferveu, eu vou colocar aqui na panela daqui a pouco para cozinhar o nosso arroz com carne moída e quiabo. Olha só, agora eu vou vir aqui 5 dentes de alho triturado. Uma comidinha simples, bem temperadinha. E agora, a gente, vou também estar colocando aqui a cebola. Agora a gente mistura. Vai agregar aqui. Olha só que cheirinho maravilhoso que já tá aqui nessa cozinha. Ó. Agora eu venho aqui com o arroz. Misturar. Então agora, eu vou vir aqui com o nosso quiabo. E também, gente, vou estar colocando aqui, ó, um tomate. Ó. Vai ficar bem bonito. Gosto muito de comidinha colorida. Comida colorida. Fica bonito, ó. Quem quiser estar acrescentando aqui também um pimentão. Aí, como eu falei pra vocês, vai ficar no gosto de vocês esse temperinho. Vou também estar colocando, gente, um pouquinho de temperinho pra arroz, ó. Esse temperinho aqui é maravilhoso. Vou também estar colocando, gente, o alho triturado. Só para dar mais um gostinho. Agora eu vou estar colocando a água aqui, ó. Os 400 ml de água quente. Dois dedos, gente, acima do arroz. Dois dedinhos de água. Agora eu vou estar colocando o sal. Sal é a gosto. Quem quiser colocar uma pimentinha também, ó, fica à vontade. Então, gente, o que que acontece? A água tem que ficar dois dedinhos acima do arroz, pro seu arroz não virar papa. Agora, se você gostar do arroz mais cozido, para cada 200 gramas de arroz, você coloca um copo de 200 ml de água. Bom, gente, então agora é só deixar aqui cozinhar. Lembrando o que, gente? Se o arroz de vocês, na hora que secar, você achar que tá um pouco duro, aí você vai chegando a água, pingando a água aos pouquinhos. Tampa. Você coloca a tampa assim, ó. Ou coloca um pinguinho só de água assim, ó. Se você achar que o arroz está duro, não tá do seu gosto. Mas do jeito que eu tô fazendo aqui, vai ficar no ponto. Não vai ficar um arroz empapado, mas também não vai ficar aquele arroz cru, tá bom, gente? Agora eu vou deixar aqui no fogo médio. Então, agora, ó, só esperar cozinhar e eu já volto para estar mostrando para vocês o resultado. Olha só que lindeza. Tá vendo? Enquanto eu tô aqui conversando com vocês, ó, a água já está até secando. Então, eu vou colocar a tampa aqui, meia aberta. Não vou fechar a panela toda para não virar papa. E daqui a pouquinho, tô voltando
para mostrar o resultado para vocês. Já vai preparando aí na sua casa e fazendo aí também. Eu não lavei o arroz, porque eu não quero que meu arroz fique empapado. Então, eu coloquei o arroz aqui sem lavar, tá bom, gente? Então, até daqui a pouquinho. Eu já volto com o resultado final para vocês dessa delícia de almoço. Essa comida simples, perfeita, maravilhosa. Bom, gente, já desliguei o fogo, ó, rapidinho, menos de 15 minutos, já ficou pronto. Olha só que coisa mais linda que ficou. Agora vamos ver se tá uma delícia, uma comida simples, pra você estar fazendo aí na sua casa também, ó. Maravilhoso, ó. Ó, o quiabo não fica muito cozido, não solta baba. Ficou um espetáculo, o arroz ficou soltinho, o arroz. Olha pra isso, ó. Soltíssimo, ó. Não ficou um arroz papa. Tá vendo? Soltinho. Vale muito a pena você estar fazendo aí na sua casa. O quiabo não soltou baba, como eu falei pra vocês, ó. Nem ficou muito cozida, mas cozinhou. Ficou perfeito, gente. Pouca água, igual eu falei pra vocês, dois dedos acima do arroz, depois que você afoga ele, que você coloca água, coloca dois dedos assim, ó. Tá bom, gente? Vocês viram que é muito fácil de fazer, uma receita rápida, não suja muita panela. Em uma panela só você vai estar fazendo seu almoço ou seu jantar. Fica maravilhoso. Espero que você tenha gostado. Se gostou dessa receita, já compartilha aí com seus amigos, familiares, nas suas redes sociais. E, gente, me ajuda a chegar nos 20 mil inscritos, deixando aí seu like, deixando aí seu comentário. Vocês lavam arroz, gente, para fazer? Queria muito saber se vocês lavam ou se vocês fazem também o arroz sem lavar. Então agora eu vou almoçar, vou colocar um pouquinho aqui no prato. Sou muito grata a Deus pelo alimento que Deus me dá. Peço a Deus também que abençoe você, que abençoe seu alimento, abençoe sua família, abençoe seu lar. A gente tem que ser grato por tudo que Deus faz na vida da gente, né, gente? Eu sou muito grata a Deus. E a vocês também que são inscritos aqui no meu canal. Olha só. Ficou maravilhoso, ó. Então, espero que você tenha gostado do vídeo de hoje, gente. Faça essa comida aí na sua casa, que eu tenho certeza que você vai amar. Então, que Deus abençoe a todos vocês. Um abraço no coração de todos. E até a próxima receita, pessoal. Tchau, tchau.